É, princesa. Rapaziada, essa aqui é a minha. Fala quieta. Senta aí, senta. Sentou. Ei. Quietinha, quietinha. Essa é minha pitbull, Akira. É. Pega a panda, pega. Pega lá, pega lá. Aqui, ó. Pera. Ela tá loucona. Essa é a Kira. Kira. Tá começando a chover. Vai pra essa casinha, vai.